Pegou minha mão com os dentes. Eu tentei lutar, mas não conseguia me mover. Não saía som nenhum de sua boca, mas eu senti os seus caninos me roendo a mão. E toda aquela terra que me cobria. Tanta terra sobre mim, mas que não me protegia. Ele, furioso, esfomeado, cavava em torno de mim com as suas patas imundas de excremento e urina. Rosnava abafado, excitado. Depois tornou-me roer a mão. Sacode, puxa a pele esfarrapada do antebraço. Ele quer mais. Ele sabe que para além do braço ele pode obter muito mais. Eu não posso reagir porque estou morta. Depois decide ir embora. Sua batalha durante o passeio noturno termina assim. Ele ganha um pouco e me abandona ao acaso. Com a mão mastigada, voltada para o leste, e um braço que emerge da terra no meio do campo. Essa sou eu. Acabei num campo. Sobre mim a noite de verão. E debaixo de mim o negror da terra. Mas eu não estou só. A minha filha está dentro de mim. Os nossos corpos estão se fundindo, hora após hora, hora após hora. Ela é a estrela mais bela dessa noite imensa. E o meu corpo é para ela como um falso amparo. O destino do meu corpo, com o seu peso incômodo, já havia sido anunciado com a morte da nossa pequena Rosita. E tudo falava disso de modo confuso. Os sapatinhos de cetim que não eram meus. A data desconhecida do meu nascimento. A tesourinha. O meu retrato escondido. Eu sou o cadáver de uma pessoa desconhecida agora, mas outrora sustentado por um nome antigo. Eu sou Ana. Ana Maria. Aninha. Anita. Anaíta, talvez, em alguma parte mais distante do mundo. Talvez fosse um nome tirado do calendário dos santos. Tenho certeza que foi. A minha família era pobre, se garantia nas orações. Ele conduzia o gado. Ela trabalhava limpando a casa dos ricos. Tenho certeza que me batizaram, mas como quem joga uma máscara sobre uma superstição, para poder dizer que nós também vivemos como cristãos. Quanto mais você se aproxima do desespero dos pobres, mais você bate os dentes sobre a poeira da terra. E mais você se pega com os santos do dia. Você os persegue. Como um pensamento tosco, busca o caminho para o paraíso. Com os santos você se coloca de igual para igual. Quer fazer troca com eles para obter vantagens? Fala com eles como se fala com um pão a ser sovado. Ou com um animal que se afasta do rebanho. Com a planta que dá sombra. Fala como quando você se dirige aos filhos. Que no fundo são assuntos só seu. E se são mulheres, você pode também vendê-las ao primeiro pretendente que dá as caras no seu casebre. Ele te oferece quase nada, mas para você parece ouro.
Com certeza, o ouro dos tolos. Mas o que importa? É só uma filha que você está dando em matrimônio. Tudo é opressivo na pobreza. Até quando se quer rir, é um riso torto, que só traz tristeza. Porque com a sua risada, você faz a corda apertar a garganta. Eis aí a sabedoria de nós, os pobres. Saber ser escravo do cabresto, que é a injustiça do mundo. Eis aí Ana Maria. Se Ana era a santa do meu dia, Maria era o seu duplo. Mãe e filha em uma só, uma impressa na outra. Mas a verdade do nome corre veloz porque ultrapassa a ignorância. Salta de repente das vísceras da terra para acertar-lhe um dardo no coração e marcar você com um sinal. E eu sentia bem dentro de mim esse sinal. Diferente. Eu era diferente. Sedenta de amor pela justiça. Coroada em sonho com ouro e madrepérola. Envoltas em armas ornadas em bronze. Eu corria livre e desimpedida em minhas extravagâncias. As mais odiadas? Mergulhar no mar. Uma, outra. Mais outra vez, e depois sair a galope selvagem desses de levantar poeira e arrancar mato. Considerada por todos a selvagem, disciplinada, menina teimosa, inquieta. Inquieta. Você se entregará a um homem vindo de além mar e de cabelos ruivos. Me disse uma velha quando eu era uma garotinha que brincava de bonecas. Mas o que eu estava ouvindo? E me disse mais, sim. Um homem de cabelos ruivos. E com um cajado, ela escavava a terra em torno dos meus pés. Com círculos cada vez maiores, como os meus olhos surpresos e espantados. Você veio ao meu encontro sob um falso nome, José. E eu não era a jovem que você imaginava. Desse modo, depois de ser a teimosa, eu fui para todos a desavergonhada. Era julho, inverno em Laguna. Estavam festejando uma grande vitória popular. O que o exército revolucionário tinha feito o império bater em retirada. E até mesmo nós, finalmente. Éramos gente livre, num estado livre. Acenderam grandes fogueiras na praça. Cada arruela se enchia de fumaça, de batuque de tambores. Euforia gritada. Era uma mistura de gentes. Cada um agitava no ar aquilo que podia. Faixas faziam às vezes de bandeiras. Tiras costuradas de verde, vermelho e amarelo. Bandeiras que foram suspensas. Vestidas, lançadas ao ar e que passavam velozes de corpo em corpo, de mão em mão. E dentre tantas mãos, eu sei, também estava a sua. A sua mão era delicada. Eu a reconheci na igreja no dia de ação de graças pela vitória. Você a mantinha repousada sob o cabo da espada. E eu fixei meus olhos nela como quem admira uma pomba branca. Depois eu vi claramente a sua figura. Seu porte. Suas botas de cano alto. Eu estava no meio da multidão, você à frente. Abaixo do altar, envolto num manto cinza. Você estava longe. Um estrangeiro distante. O cheiro de vela queimada e de incenso defumado cintilavam em tons de vermelho e laranja.
Por fim compreendi que aquele brilho vinha dos seus cabelos. Você era o estrangeiro vindo de além-mar. O que queria mais de sua revolução? E quando você finalmente percebeu meu rosto, não quis mais abandoná-lo. Errou solitário entre casas e ruas em busca de sua senhora, aguardada e desejada como uma presa. Você cruzou comigo um dia na fonte para me dizer aquilo que eu já sabia. Entre nós não houve uma só conversa, mas algo como aquele murmúrio que sibila entre os cães do charco. José, você me enfeitiçou. Com a sua voz, com o seu olhar de mel, com seus cabelos mágicos, seu jeito gentil, um pouco afeminado, sua ousadia sardônica. Todos escreveram sobre mim e você. Sobre você e eu. Mas ninguém saberá como era de verdade. O que exatamente você disse aquele dia na minha casa, com o homem dos cães presente diante de nós, mas que não ouvira? Era um terremoto que naquele exato instante estava atravessando nossas vidas. Você dizia que já tinha me visto em sonho, entre os girassóis, sim. Com uma blusa vermelha e os cabelos soltos. Para você, eu era a mais perfeita das criaturas. Você precisava de uma mulher que te amasse à primeira vista. Sim, uma mulher, Anita. A mais perfeita das criaturas. E desde aquele dia, você dizia. Eu não desejei mais nada. O seu rosto tinha acariciado meu olhar como o sol, que era como uma brisa leve e calma sobre o mar. Anita era meu ideal, meu sonho, pensamento que se fez mulher, o mundo de verdade. A sua vida e a minha morte. Nós fomos aqueles que na América do Sul combateram lado a lado na tragédia de uma guerra civil. Os imperialistas nos chamavam de farroupilhas. Um exército que era uma mistura de povo desesperado e apaixonado. Coloridos como palhaços. Em geral, loucos em seu desprezo pelo perigo. Quantos foram mortos a fio de espada? Estraçalhados por balas de canhão. Enforcados. Desaparecidos em naufrágios, como órfãos, na soleira de casa. Vidas desperdiçadas nos pelotões de execução. Mas a praga da violência pairava por todo canto. E quando os revolucionários da República entraram vitoriosos em Imaruí, saquearam, tocaram fogo nas casas, estupraram moças e velhas. Houve a guerra civil entre aqueles que queriam a liberdade da República e aqueles que queriam a liberdade do Império. O poder que dirige a revolta deve preparar os ânimos dos seus cidadãos para o sentimento de fraternidade, modéstia, igualdade e um desinteressado e ardente amor à pátria. Só as bocas que viveram e praticaram nos territórios desses horizontes têm a honra de transmitir a força,
e agitar com fôlego ingênuo e liberdade o seu estandarte. Muitos vão ficar só olhando. Talvez a maioria. Os mais jovens vão aderir e compreender a força da palavra justiça que nos guia. Os outros se calam e temem o nosso olhar. Uma bala sibilou entre os meus cabelos. Fez voar meu belo chapéu. Tinha uma grande pluma. Meu José foi atingido por um projétil. Transpassou de orelha a orelha. Atravessei a cavalo como uma louca, um rio cheio. O mais agitado de Santa Catarina. Me escondi desesperada, esfomeada durante dias na mata. Para não ser presa também do exército. Com uma mão segurava as rédeas, com a outra trazia no colo meu bebê de poucos dias, meu menote. Um corpinho gelado no meu peito. Galopando em fuga, fomos então cercados. Dispararam uns 20 contra o meu cavalo e eu rolei. Como um seixo atirado longe, bem nas mãos dos meus inimigos. Que me capturaram, me arrastaram por toda a parte, me puxando pelos cabelos. José, não me abandona, José. Você quer me deixar? Você quer me deixar? Sempre te implorava que me mantivesse junto de você. Sob a ponte do Rio Pardo, eis que zune uma bala de canhão. Nossos mais caros amigos voam pelos céus como estilhaços. Meu José foi capturado, torturado e depois pendurado em uma árvore de cabeça para baixo por dias e dias sob o sol incandescente dos pampas. Estirada e esturricada no convés, empapada de sangue e plasma dos companheiros, sem ar nos pulmões por causa da queda, eu não consegui encontrar caminho para retornar à vida. Eu acendi pavios, transportei pólvora, designei armas, segui ordens urradas, cruzei rios nervosos e passei uma noite inteira atrás do seu cadáver no campo de batalhas, porque me disseram que você estava morto. Naquela noite de agrura, o campo era um silêncio. Cheirava a pólvora molhada. Era possível ouvir alguns animais e soldados da tropa recolhiam as armas aos montes. Sob escolta, eu era empurrada a cada passo. Me jogavam para frente enquanto me chamavam de vadia e me ameaçavam que, se eu quisesse, eu poderia abrir uma cova eu mesma. E como acabara de descobrir que meu Garibaldi tinha sido morto, nos jogariam lá dentro juntos. Eu tropeço em alguma coisa. São pernas. Tem alguém aqui. Primeiro, eu o viro de uma vez. Com o coração na garganta, mas não é. Eu o viro mais uma vez e não. Não. Não é. E depois,
Ao lado tem outro. Eu o toco e o viro. Não. Não. Agora é ele aqui. Parece um saco. Está pesado, mas o viro. Eu sei quem é, mas não é. Ainda tem outros. São tantos. Aquele morreu sentado. Eu o estendo. Não é. E não é esse rapaz. Esse é quase um menino pobrezinho, mas não é. São muitos. Estão cobertos de terra, de folhas. Não vejo seus cabelos. Não dá pra ver os olhos. Mas eu não sinto mais o bafo dos soldados em mim. Teriam me deixado sozinha? Sim. Eu os vejo adiante, distantes. Mas, Anita, escuta como choram as mulheres. Estão atrás de mim como um rastro. As mulheres choram. Estão abaixadas ou dão voltas como eu mesma fiz antes delas. Aí eu continuo. Vou adiante sem respirar. Me ponho sempre mais adiante e rogo. Rogo para não te encontrar. E não te encontro. Mas olha lá. Ao invés disso, eu encontro seu poncho estendido nas mãos de um mendigo, um desgraçado. Eu tento, furiosa, arrancá-lo dele. O estrangeiro me deu de presente, o estrangeiro, ele grita. Mentiroso, mentiroso, eu o agarro. Mas ele agora faz mais força com a mão, como se fosse de pedra. Me olha com o queixo virado para frente, com os olhos sinistros de um negror baço. Com o corpo todo tremendo de ódio. Eu tiro das minhas costas meu próprio poncho. Façamos um negócio. Esse daqui pelo seu. Porque olha só, o meu é todo forrado, quentinho. E era de fato. Precioso e leve. Como era a pluma do meu chapéu. Alguém disse que meu José tinha me esganado. Que acharam manchas roxas no meu pescoço. José não me estrangulou. Nunca. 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 Mas e se ele tivesse feito isso? Teria ele sido capaz de me deixar à mercê dos nossos algozes? Que coisas teriam feito desse corpo já moído? Muito tempo antes, noutro lugar qualquer, um acordo tinha sido firmado. Um acordo no qual o laço do amor tinha se estreitado ao meu redor. Bem aqui em Mandrioli, enquanto contemplava exaurida com meus próprios olhos a última recordação dos seus cabelos loiros nos meus olhos, e voltavam para mim suas palavras, lembranças de suas viagens, Tagarog, esses versos que você sabia de cor, os mais belos pensamentos, o entusiasmo para com seus mestres. O crente tinha lhe ensinado muitas coisas. Garibaldi, enigma vivo. Sob uma aparência modesta e pacífica, escondia-se um gênio ardente. Uma mente povoada de sonhos grandiosos. E eu estava com ele. Eu era sua Anita.
Mas tudo se perdeu muito rapidamente. Laguna. Os Pampas. O Rio Grande do Sul. O nosso Rio Pardo. Montevidéu. San Simón. E depois veio 1848. E depois veio 1849. E por fim, Roma. Rostos. Cartas, proclamas, multidões em brados, a fome, os assaltos com a baioneta, o sangue e tudo mais. O sonho da República Romana se perdeu. Seguimos com o propósito de não nos rendermos e chegar até Veneza. Coisa que todo mundo já sabia. Aquela longa marcha logo tomou uma nota soturna. Eu tenho lembranças esparsas, em geral sentimentos contraditórios. As náuseas, o descanso dos acampamentos na mata, o medo de enfrentar um monte titano e a beleza daquelas paisagens. O ardor e o rubor de uma melancia. O cheiro de carne tostada sobre gravetos verdes. Passam em fila diante de mim o semblante de várias mulheres. Tantas amigas queridas, comovidas com meu estado. Eu me lembro de uma veste de seda verde escura, feita com muito amor para mim, para que eu me livrasse do monte de trapos em que me encontrava. Naquela época, José estava com uma cara horrível. Afundada abaixo dos olhos. Suada e fogueada por causa da privação total de sono. E a minha doença piorava tanto que, depois de um pouco, eu não conseguia mais nem andar. José, com a sua força, me carregava nos braços. Não era uma retirada. Era o meu cortejo fúnebre que, pouco a pouco, tinha tomado todo o espaço. Terá uma morte de rainha. Foi o que disse aquela mulher enquanto traçava um símbolo em torno dos meus pés com o cajado. Eu me agarrei a ele como nunca. Dia após dia, minhas esperanças se esvaíam. E não bastou a chegada de um anjo salvador naquele campo de Mélicas. Tornamos a nos esconder nos brejos. Sempre perseguidos, em fuga, nos esgueirando silenciosos em canoas. Hora após hora, o terror, as privações e a febre me devoraram definitivamente. José, desesperado, apertou forte a minha mão. Ele engolia as palavras naquele momento. A mãe dos meus filhos. Minha mulher. Minha companheira de vida. E assim eu parti. Liberei seu pescoço do meu enlace. De empecilho muito doloroso. Nos separamos ali. E ali começou a minha espera. Depois de morta, me carregaram num carroção. Nada de novo. José já não estava mais lá.
Tinham que ser rápidos e me enterrarem. Então acharam uma clareira alguns minutos dali. Abriram uma cova e, com grande ânsia e terror, fui coberta de terra. Passei ali à mercê de tudo 7 dias e 6 noites. Depois, dia 10 de agosto, me encontraram alguns inocentes que levavam os animais para pastar. Fui exumada e realojada. Redigiram um texto que falava sobre mim aquilo que já se sabia. Mulher desconhecida de aproximadamente 30 anos. O pároco teve pena de mim. Me envolveu numa esteira de tábua e me enterrou entre a igreja e o cemitério. Minha segunda sepultura, sim, mas não se iludam. O trajeto do meu pobre corpo não deu trégua. E o meu novo terror era que José não pudesse mais me encontrar. Alguns anos depois, novamente me desenterraram. Exumaram meus ossos, cavaram com ferocidade e, pela enésima vez, com trepidações e ódio mal disfarçado por quem tinha me conservado. Esconderam um macabro tesouro numa casa em Santo Alberto e ali permaneci. Até que o pároco, furioso, obteve a restituição da minha pessoa. Ou do que sobrara dela depois de 10 anos da minha morte. Meus restos mortais, realojados numa nova urna, voltaram ao seu antigo curador. Boazinha permanecia à espera. Sempre à espera de que ele voltasse. E finalmente ele voltou. José voltou para cá em setembro. Um movimento triunfal. Muitas coisas tinham acontecido, mas ele estava ali por minha causa. Quando ele entrou na igreja, a primeira coisa que viu foi a cobertura de flores frescas que adornavam a minha tumba. Eu estava pronta para ser levada mais uma vez. Mas agora era ele em quem decidia, junto de meus filhos. E assim voltei a vagar. Nice me acolheu da última vez e ali permaneci por muitos e muitos anos. Todos temiam que quisessem profanar a seu bel prazer as minhas relíquias. Para roubá-las, dissipá-las. Porque viam que do meu corpo, ainda que consumido, emanava proeminente algo que ninguém jamais poderá descrever. A verdade do nosso mistério em vida. Como conseguimos ser aquilo que nos tornamos, sendo humanos e dramaticamente desumanos? Esse templo tinha sido o corpo mais amado por ele. Eu fui a mulher que com maior ardor transitou em seus sonhos. Urna bendita. Unidos lado a lado nas batalhas, nos pensamentos, nas ações. Seu facão, meu facão. Meu galope, o seu galope. Meu repouso, seu repouso. Ainda assim, escreveram que nunca estive à altura da lenda criada sobre mim. Talvez não fosse heróico o suficiente para obter esse posto na história. Me faltava alguma coisa. Eu era pouco culta, pouco instruída. Era muito selvagem. Ou então, livre demais. A enésima Rosalie esquecida ia se fazer esquecida.
Impossível. Mas o meu corpo ainda não tem colocação certa em nenhum lugar ou cemitério. Imaginem se poderia ter colocação certa a minha história adormecida numa lenda. É claro que jamais pensei nas colinas de Roma como a minha última morada. E deveria ser só por um período curto, porque, provavelmente, me lendo por dentro, vocês sabem que eu desejo voltar para ele. E terminar minha trajetória me espraiando como ramas em seus cabelos e na sua barba desgrenhada. Quem sabe? Saibam todos que eu ainda aguardo o meu último destino. Na espera, o meu coração verdadeiro continua aqui, com vocês. Entre as duas cruzes. Anita Garibaldi. Presente.